Por aqui, apenas um honesto brasileiro, por nome, Chofé Caminhoneiro. No bolso pouco dinheiro, na bagagem, saudade do passeio. Transportando o progresso, em troca de humilhação, mas com orgulho de ser chofé de caminhão. A estrada é minha casa. A minha cidade se torna apenas mais uma parada. Antes, eu sonhava. Hoje vivo com meu sonho embaixo do braço. Porque o sucesso começa de baixo. Caminhoneiro de coração é direito por opção. Jesus vai no coração. Quando viajo dessa profissão, para mim e os colegas de profissão. Quero dar-te beijo, perder contigo tempo, guardar tus secretos, cuidar tus... No Rádio PX, vou modulando para espantar a solidão. A cada trocada de marcha, uma nova emoção. Essa profissão me dá liberdade de fazer novas amizades a cada cidade. Na madrugada, o show começa. Coloca a touca na cabeça, uma meia nos pés, o som do caminhão no talo. Aí é mais uma super produção do DJ Wagner, pra galera de Guarapuava, galera aí do Guarabatalhas. Mais um em Guarapuava. É mais uma super produção, mais uma qualificação, DJ. Galera representando aqui da parte do Paraná. É nóis por aqui, DJ Wagner, o próprio original. O DJ oficial dessa galera, vai vendo. É o nosso amigo Anderson aí. Mandando fazer essa produção pra galera. Alô, Limãozinho. Um abraço ao nosso amigo Limãozinho. A favor, o negócio de 24, 22, cargo branco. Tanta felicidade e pra lua de mel.
Thank you.